Olha, gente, esse tatu tava na minha cozinha, entrou dentro da casa. Nós tirou ele dentro da casa, né? Aí o João pegou esse copo de água, tava dando pra ele. Ele tava bebendo bastante água, né? Acho que por conta desse seco, né? Tá muito quente. Nós jogou um milho aí pra ver se tava com fome. O bicho é manso demais, gente. Então colocou até água no chão e começou a beber aí, né? Aí João começou a lisar esse tatu, gente, é mansinho. Sempre parece que no quintal de casa. Aí o tanto de água ele tava